Uma comunicadora que soube sempre se reinventar. Aliás, tem vontade de o fazer. Aliás, não quer parar. Portanto, assistimos aqui à apresentação deste espaço, assistimos aqui à apresentação da tua editora. É possível um 12º livro para o ano? É possível outra coisa ainda mais louca? Mas isso é bom, isso é bom. É sinal que estás viva, é sinal que esta inquietude te faz sempre pensar fora da caixa. E eu acho que é isso que nós, de certa forma, ou quase sempre levamos desta vida. É nós arriscarmos. E tu não tens medo de arriscar. Portanto, a tua carreira, e eu perguntei à Fátima como é apresentar um livro, não vou falar da comunicadora Fátima televisiva, acho que todos nós conhecemos, respeitamos, idolatramos, formou muita gente e é, sem dúvida, uma presença que nos inspira permanentemente. Mas esta pessoa que é inovadora, que é inquieta, tem uma forma informal e humana de dirigir as suas conversas. E com isso capta a atenção de quem a vê, naturalmente, e envolve sempre quem está a dar a entrevista. Eu acho isso fascinante. Falámos ali fora um bocadinho disso, mas eu acho que todos nós, quando estamos a ver alguma coisa que tu faças, e não entrando, lá está, detalhadamente na tua carreira televisiva, e eu já passo para o livro, fica completamente a olhar, é envolvido na tua conversa. Isso é fantástico. Parabéns, mesmo. Na minha opinião, é uma pessoa que comunica como ninguém e leva uma entrevista ou uma conversa como se estivéssemos sempre no sofá de casa, em família. Isso é fantástico. Voltando aqui a este 11º livro, este amor mora no andar de cima, adorei essa frase. Encontrem um amor no andar de cima, no andar do lado, no andar de baixo. Encontrem um amor. Acho que estamos num momento das nossas vidas que precisamos de encontrar o amor. O amor não necessariamente tem que ser físico, o amor não necessariamente tem que ser o amor, na palavra amor, porque há várias formas de amar e de dar amor e de receber amor. Mas encontrem um amor de todas as formas possíveis. Acho que este livro traz exatamente essa mensagem. É um livro que, através da sua personagem principal, da Ana, que é uma escritora, e quando comecei a ler deixou-me assim meio baralhado e cheio de dúvidas, e depois queria-te fazer perguntas, mas depois eu quero fazer perguntas. Eu acho que esta Ana tem eu já li entrevistas tuas, naturalmente os teus livros não têm um caráter biográfico, mas têm, obviamente, e acho que todos os autores assim o fazem, experiências que, ou olhares que tiveste perante a vida, e naturalmente eles são retratados nas histórias. A Ana é maravilhosa. Eu acho que a Ana tem que ser desenvolvida em mais histórias. A Ana, eu acho a Ana tridimensional, eu acho a Ana envolvente, eu acho a Ana super verdadeira. A Ana é atual, é uma mulher que tem um coração do tamanho do mundo. A forma com que tu abordas neste livro esta questão do isolamento de pessoas mais velhas e a forma generosa como a Ana quer estar próxima da vida dessas pessoas, quer envolvê-las, porque muitas das vezes as pessoas mais velhas que estão isoladas literalmente porque não se sentem envolvidas na vida dos outros. É quase como se elas se sentissem que não servem para mais nada, e é um erro. Nós temos que olhar para elas, temos que lhes dar motivo de continuarem a acreditar, porque é verdade, elas pela sua experiência, pelas suas vivências, são importantíssimas no equilíbrio das nossas vidas e no equilíbrio do nosso mundo. Portanto, a Ana, pela sua perseverança, pela sua amizade, pela sua generosidade, e vocês vão ler a história, têm que ler, e vão ler rápido, é extraordinária. É extraordinária, uma personagem multifacetada, inquietante também, como algumas pessoas que nós conhecemos, e que está sempre pronta para a luta. Embora se feche, pense muito na sua vida, naquilo que fez ou naquilo que gostaria de ter feito, e acho que essas dúvidas nós todos carregamos nas nossas vidas. Muitas vezes não conseguimos, em tempo hábil, fazer essa introspeção e essa viagem. Porque quando a fazemos num tempo hábil, nós conseguimos, se calhar, fazer e dar voltas diferentes aos nossos caminhos e às nossas vidas, e eu acho isso extraordinário. É um livro que aborda temas como já foi falado, da solidão, o tempo que dedicamos às pessoas com mais idade,
eu não gosto de falar palavra velho, velhas, aborda um tema muito importante sobre a violência doméstica, mas fala também de temas inspiradores como a beleza da vida e a esperança, sempre a esperança, eu gosto de falar desta palavra, de novos encontros, de novas possibilidades de vida, de recomeçar. E eu acho que isso, e já vou falar mais à frente, ontem num programa com o João Baião falaste muito disso, deste ênfase a isso. E estas mensagens, e tu como comunicadora, não só através da literatura, mas através daquilo que são entrevistas, como nós damos aos meios de comunicação social, ou programas onde nós vamos, nomeadamente, promover um livro, há algo mais que pode ser deixado lá. Sempre fizeste questão de o fazer. Todas as tuas entrevistas têm algo mais. Isso é ótimo. A palavra amor e amar, palavra caminho, busca, coração, encontro, viver a vida, dar, receber, viagem, luz, amigas, mães e filhas, são sempre recorrentes, porque eu acho que a tua sensibilidade e a experiência de vida fazem-te tocar nestes pontos sempre com muita assertividade. E por isso é que recorrentemente falas sobre estes temas, ou estas palavras, ou estas emoções, ou estes adjetivos, recorrentemente. O amor está sempre presente nas tuas histórias, mais concretamente nos livros que escreveste, e na tua vida. A forma como descreves faz-nos sempre sentir dentro destas narrativas e com vontade de virar sempre a página para saber o que vai acontecer. Ou seja, vamos sempre devorar os teus livros rapidamente. Eu queria terminar esta apresentação não deixando de falar daquilo que falaste ontem no programa do João Baião, entrando um bocadinho mais da narrativa, só para concluir e deixar-vos também um bocadinho com água na boca e vontade de ler o livro. A Ana cruza-se entre histórias de personagens com mais idade, de personagens que aparecem na história, que se cruzam connosco nas vidas, que às vezes dizem uma palavra, dizem uma frase, endereçam um convite, e nós às vezes ignoramos. Mas às vezes está ali a nossa possibilidade de mudar a nossa história. Aborda, sem dúvida, a relação desta personagem Ana com o passado. Um passado que, de certa forma, como todos nós, às vezes nos deixa marcas e nos inibe de avançar, de experimentar, de, sei lá, de pensarmos que se calhar poderá existir um novo caminho. E achamos, ah não, a experiência do passado limitou-me, eu não posso ir por aqui, não posso, eu não tenho capacidade, eu não vou ser feliz, eu não vou arriscar. E eu acho que estes sinais que a vida nos vai dando fazem-nos sentir que há sempre uma esperança, uma possibilidade de caminharmos noutra direção. É só preciso estar atentos aos sinais. Acho que a Ana, ela quase que ignorou, mas depois acreditou que existe e pode existir uma outra vida, uma nova possibilidade. E às vezes é só libertar-nos das amarras. As amarras às vezes não são físicas, mas elas estão lá. Elas estão na nossa cabeça, estão nas nossas ideias, têm algumas coisas que nos inibem, aliás, de circular, de irmos. Mas acho que nós podemos contrariar isso. O livro fala sobre isso. Além de uma narrativa ótima de esperança, de amor, de paixões, de riscos, de atrevimentos, de loucura, que é importante na vida, e de não planear. Não planear. É uma bonita história de esperança, de amor, do nosso quotidiano, de histórias que nós vamos encontrar em vizinhos, em amigos, em nós próprios. Para terminar, agora sim, vale a pena ler este trecho que disseste ao João. Dedicaste este livro a todas as pessoas que precisam de acreditar e arriscar, amar e serem amadas. Há pessoas que nunca o fizeram. Talvez é isso mesmo. Não tenhas a noção, João, mas recebo muitos mails de mulheres que fazem partilhas muito íntimas, às vezes comigo. Muitas mulheres com 40 e 50 anos nunca tiveram uma relação com ninguém. Se é uma opção que tu não queres, está tudo bem. Mas há pessoas que não o fazem por medo de serem magoadas, de se desiludirem. E esse medo é de tal forma impactante que elas não se permitem. É sem dúvida uma pena, porque é muito bonito amar e ser amado. É muito bonito, mesmo que não seja para a frente. Dure o tempo que durar. Se nesse tempo valer a pena e tiveres amado muito e sido amado, acho que já vale a pena e deixa uma coisinha boa no teu coração. Obrigado, Fátima.
Obrigada eu. Já lá vamos, que eu já nem me lembrava que tinha dito isto tudo ao João Baião. Uau. Muito boa tarde. Boa tarde a todos. Eu por acaso pus aqui um livrinho, umas notas, mas normalmente escrevo umas notas, depois não obedeço nada às notas que escrevo. Mas eu queria começar por fazer aqui três agradecimentos, ou quatro agradecimentos, muito rápidos. Primeiro é esta casa, por me receber, desde o primeiro momento, com muito entusiasmo, quando eu disse que queria lançar o livro aqui, e expliquei a razão. A razão era o facto desta história cruzar o Brasil e Portugal. Imediatamente, com grande entusiasmo, a equipa desta casa acolheu e disse sim, Fátima. Portanto, muito obrigada a todos. Obrigada também ao Ricardo, porque isto que ele contou é rigorosamente verdade. Eu custou-me o pedido que lhe fiz, porque percebi que ele estava numa loucura de trabalho, que não tinha para onde se virar. Mas ele não me disse que não, ele disse, eu vou ver como é que eu vou conseguir fazer isto. E depois foi um sim direto e um entusiasmo. Muito obrigada, mesmo, do fundo do coração. Já disse, já te disse a ti primeiro pessoalmente, mas diga à frente de toda a gente, gosto muito de ti, muito. Mas acima de tudo, gosto do teu trabalho, mas acima de tudo gosto de ti como pessoa. Porque a fama não te subiu à cabeça e tu continuas a ser o Ricardo que eu sempre conheci. E essas para mim são as pessoas maiores. Por isso estás aqui e estás aqui porque tu és um ser humano de excelência. Não sabia que era o primeiro livro que apresentavas. Fico profundamente feliz que seja um livro meu, profundamente honrada, mas muito obrigada. Foi mais uma prova da tua amizade. A sério, obrigada mesmo. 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 Eu gosto muito do Ricardo. Gosto muito do Ricardo e da Francisca, da mulher do Ricardo, que também é outra pessoa maravilhosa. Eles são encantadores, mesmo, mesmo, mesmo. Por isso, obrigada. Publicamente o digo. Obrigada à Planeta, à minha editora, pelo trabalho feito, que é sempre importantíssimo para todos nós. E obrigada à Sofia. Eu fiz 11 livros, 10 com a Sofia. Imagina os anos que nós nos aturamos. São 18 anos praticamente seguidos. Criámos uma profunda amizade as duas e, portanto, conhecemos muito bem, trabalhamos muito bem as duas. Ela ajuda-me imenso porque ela faz o trabalho que um autor precisa para às vezes ser orientado, balizado. Enfim, estão aqui outras pessoas que também trabalham com a equipa da Planeta. Não é verdade, minha querida? Estou ali a olhar. Agora tive uma... Para a Joana Gentil Martins, que está ali, para os pais que também vieram. Obrigada, meus queridos. Mas é muito importante o trabalho feito pelas editoras. E depois, quero naturalmente agradecer a todos vós. Tenho aqui família, amigos, pessoas com quem eu trabalho em vários projetos, com quem criei uma relação muito especial. Por isso eu convidei aqueles que são especiais para mim. Obrigada por terem vindo todos, porque para um autor é muito importante o momento em que nós apresentamos mais este filho. Dá muito trabalho escrever um livro. Eu, por norma, levo mais ou menos 9 meses. Vá-se lá saber porquê. Deve ser por causa da gestação das crianças. Mais coisa, menos coisa, mas é por norma o tempo que eu levo. Mesmo não estando diariamente na televisão, eu estou envolvida em muitos projetos, como disse o Ricardo, é verdade. Hoje em dia faço muitas coisas diferentes que me permitiram reinventar-me e que me dão muita alegria, porque estou sempre a sentir-me desafiada, que é uma coisa que eu gosto. Eu gosto de sentir que, com a idade e a experiência que eu tenho, vou fazer 55 anos, que ainda tenho muita coisa para viver, ainda tenho muita coisa para experimentar. Isso é uma coisa que me dá borboletas na barriga e que me deixa entusiasmada. Por isso, no momento em que nós apresentamos um livro, é um enorme nervosismo para nós autores. Pode ser o 11º, estamos nervosos na mesma, porque nós queremos que vocês apreciem este nosso filho, que percebam porque é que ele é diferente dos outros. Percebam que ele tem qualquer coisa de especial, como têm sempre os nossos filhos, não é? E nós estamos tanto tempo envolvidos com as nossas personagens, elas habitam tanto tempo dentro de nós, tantas vezes acordamos de noite a dizer, não, eu não vou pôr a Ana a fazer isto, eu vou pôr a Ana a fazer aquilo. Tantas vezes nós somos acordados de noite por estas pessoas que vivem dentro da nossa cabeça durante uma grande temporada, que é muito especial olhar para um livro e é muito especial senti-lo concluído. Então, quando chega o dia da apresentação, não tenho nenhum problema em dizer que estou sempre super nervosa. Eu sei que já sou um dinossauro disto, não interessa, continuo nervosa da mesma maneira. O que é que eu vos posso dizer sobre este livro, não vos maçando, e na verdade o Ricardo disse tudo sobre o livro e a Sofia também, mas o que é que eu vos posso dar na minha perspectiva? Isto, o que vos vou dizer, até é consequência de uma conversa que tive com a Betinha, que está aqui comigo, que é a coordenadora da minha plataforma do Simply Flow, e ela faz-me uma pergunta que é, como é que tu fazes os teus livros? Tu primeiro pensas nos temas que tu queres abordar e depois crias a história, ou primeiro crias a história e depois vês se a história tem, no fundo, espaço para esses temas que tu queres abordar? E eu disse, não, primeiro eu penso em temas.
Primeiro eu penso em temas. Eu quero uma história, eu quero criar uma história de uma mulher que se dedicou toda a vida à filha, aos filhos, como há milhares por este país. É preciso andar para ouvir as pessoas e perceber. Eu quero criar a história de uma mulher que tem muito sucesso, tem uma vida que os outros invejam, porque dizem, uau, espetacular, super escritora de sucesso, deve ter uma vida maravilhosa, mas é profundamente só. Eu quero criar uma história de uma mulher que, apesar da infância e da adolescência dela ter sido dura e difícil, ela não ficou com uma pedra no coração. Ela tem simplesmente um coração adormecido. Eu quero uma mulher destas. E eu vou pegando em temas. E os temas vão-me ajudando a desenhar as pessoas. E é assim que elas nascem. Então, esta Ana aborda muitos temas que são temas do dia-a-dia hoje, de muitas vidas que nós conhecemos, de vidas normais, que se calhar nós estamos a viver, ou pessoas da nossa família, ou amigos, ou quem for. E eu sinto esta necessidade de tocar em temas que toda a gente sinta que vale a pena pensar um bocadinho neles. E eu gosto que os meus livros inquietem as pessoas, que se calhar as levem, como é o caso deste livro, a pensar: quem serão os meus vizinhos? Eu moro aqui há tantos anos neste prédio. Quem serão aqueles velhotes com que eu às vezes me cruzo ali embaixo? Serão sozinhos? Será que têm filhos? Nunca vejo lá ninguém na porta. Eu quero que se inquietem com isto, porque no livro estas pessoas existem, e elas existem na vida real. Então, é um livro que eu acho que é feito de muito amor, do princípio até ao fim. Eu sinto esta urgência de passar mensagens cheias de amor, porque, o contrário, o mundo já está cheio. E não é o mundo só lá fora longe, é às vezes o mundo muito próximo de nós, onde eu vejo que as pessoas se dedicam muito a coisas que não as engrandecem e às vezes não levam nada de positivo aos seus corações. Então este é um livro que é suposto a pessoa sentir que nasce aqui dentro qualquer coisa quentinha. Nasce aqui um sentimento quentinho. Nasce aqui uma curiosidade pelo outro. Nasce aqui uma vontade de estar próxima do outro. E nasce aqui também uma vontade de dar uma oportunidade ao amor. Qualquer tipo de amor, como dizia o Ricardo, não tem que ser necessariamente o amor entre um homem e uma mulher, dois homens, duas mulheres, não tem que ser necessariamente o amor, porque há muitas formas de amar. E então o livro tem isto, põe o amor no centro, porque quando nós sentimos capacidade de amar, seja quem for, é mais difícil nós sermos pessoas tristes. As pessoas tristes e vazias normalmente têm muita dificuldade em amar ou em sentir-se amadas. E a minha Ana procura passar estas mensagens. Eu adoro a Ana. Eu sei que foi criada por mim, mas eu adoro a Ana. Fiquei um bocadinho assustada com o que tu disseste, porque o livro ainda agora chegou ao mercado e uma leitora já me disse: vai continuar esta história, não vai? Eu disse: mas eu acabei de escrever, parece o romance Encontrei o Amor Onde Menos Esperava, que ia ficar ali, e depois os meus leitores exigiram a continuação da história e eu tive que fazer a continuação da história da Sofia. Mas ao mesmo tempo isso deixa-me feliz, porque então é sinal que esta pessoa e estas pessoas, enquanto estiveram nas páginas de quem as lia, estavam a mexer com a vida daquela pessoa. E se assim é, então vale a pena pensar nisto. Não estou a dizer que é assim, hein? Mas eu gosto de comprometimento QB, que é para depois não. Mas isso deixa-me a pensar que, então, se calhar está certo. Na verdade, certo está sempre tudo, desde que nós queiramos. Está certo este caminho que eu tomei para o livro. Eu espero que vocês gostem. Espero que vocês se entusiasmem, espero que seja agradável descobrir a Ana, descobrir o Mateus, que é esta personagem brasileira, descobrir este casal de idosos que vive no prédio dela, a Dona Clarice e o Sr. António. Espero que estas pessoas vos digam alguma coisa e que vocês as sintam mais próximas de vós e que isso vos leve a aproximarem-se de alguém. É só isto que eu vos posso desejar. Se tiver conseguido, nem que seja um bocadinho, podem crer que me sinto profundamente feliz e recompensada pela escrita deste livro. Muito obrigada. E como sempre, ignorei as notas. Não sei porque é que as escrevo. Eu perguntei, quando a vi com o caderno, eu disse: trouxeste notas? Para estranhar, mas pronto.
Pronto, mais uma vez muito obrigada a todos que estiveram aqui neste final de tarde, e claro, agora a Fátima está disponível para autografar os vossos livros e vos dar um beijinho a todos. Muito obrigada.